Bom, galera, é agora. Vamos lá então, estamos chegando na base, ô João. Você sabe mais ou menos se tá perto? Ah, tá chegando, tá chegando. Então é melhor a gente ficar esperto agora. A gente deve estar bem próximo à base. É, ô Pedro, fica esperto, cara. Não se esquece do plano, hein? Nossa, mano, Ai, tô gripado, velho. Nossa. É, você tá meio doente, né? Depois a gente vê se a gente consegue uns remédios para você na próxima cidade que a gente for. Tá, gente, ó, todo mundo já tá preparado. É ali embaixo, João Vitor, a base, a entrada? Tá chegando, chegando. É lá no. E também as armas. É lá no subsolo, no último andar. As armas é no subsolo? É, vai ter muito zumbi, tem que tomar cuidado, gente. Tá bom. Nossa, meu Deus. Pode vir até aqui no canto? Pode chegar até aqui? Pode, pode. Beleza, beleza. Olha ali, velho. Tá cheio de zumbi ali. Eu tô vendo, tá lotado. É ali que você falou que tinha muito zumbi, né? É, tá cheio, zumbi. Meu Deus. Então, ó, o plano é o seguinte: você entra primeiro e vai distraindo eles. A gente chega e ajuda você a matar eles, beleza? Tá. Tá. A gente vai ter que ir descendo devagar. Vamos. Não, tem um zumbi ali embaixo. Tá vendo aquele ali, ó? Olha, eu tô olhando pra ele. Ma tenta matar ele lá. Vai lá embaixo e tenta matar ele. Calma aí, tô chegando. Meu Deus, eu vou cair. Vai de boa, vai de boa. Vai pela beirada que você chega lá. Ô, Gabriel, estou descendo aqui. Também vou descendo. Vamos de boa aqui por esse lado. A gente não pode deixar eles perceberem que nós chegamos. Nossa, mano, é uma altura muito grande isso aqui. Meu Deus. Vamos, vamos. Acho que estamos chegando. Ai, como que a gente faz aqui agora, cara? Cheguei, cheguei. Tamo aqui, ó. Pula E aqui pra vocês? beirada, pula aqui. Vem cá, vem cá. A gente vai ter que abrir essa gradinha aqui, ó. Vocês têm alguma tesoura aí, algum trem? Ela não é muito difícil de abrir. Cadê? Não, Como é que peraí, peraí. chega? Bom, vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. A gente tem que ser esperto. Tenta abrir aí, João Vitor. Tenta cortar aí que eu vou dando uma olhada aqui na cobertura. Olha, tem outra maneira de entrar, gente. Tem outra maneira. Mas se nós entrarmos pela frente é perigoso, os zumbis vão ver. Então, João Vitor, você vai ali pelo canto, abre ali um espaço e entra. Espera o Pedro chegar. Vem cá, Pedro, sobe aqui. Pega umas terras aí e sobe. Acho que dá pra você fazer uma montanhazinha de terra. Quebrei. Quebrou? Quebrei. Então, ó, o plano é o seguinte: você entra matando tudo que você conseguir. É, usa esses obstáculos aí pra você se proteger, porque são muitos. E a gente vai aqui pelo meio pra tentar te ajudar, beleza? Ah, beleza. Beleza, mata tudo, velho. A gente não pode deixar esses zumbis machucarem a gente. Nós estamos em três e temos armas. Boa, entrei. Tem um aqui já, tem um aqui já. Me ajuda aqui, ô. Me ajuda, ele tá aqui, ele tá aqui. Eu tô indo pro Toma, outro toma, lado, toma, tô indo toma. pro outro lado. Seu filho da mãe. Nossa, Ai, velho. Toma aqui. toma Boa, faca, boa, seu matei um. bosta. Matei um, galera, matei um. Aí, me atingiu. Vou comer alguma coisa aqui antes. Vai, Pedro. Você tá aí pelo lado, era pra você vir pelo meio, cara. Mas tá, vamos improvisar, vamos improvisar. Mata, atira neles, atira neles. Atira nesse filho da mãe aqui. Toma. Nossa, mano, eu fui ferido, velho. Me ajuda, me dê cobertura aqui. Gabriel, tô matando zumbi aqui. Olha lá, Olha tem um aqui. montinho ali, tem um montinho ali, ó. Atira, atira. Eu tô matando isso aqui. Meu Deus do Gabriel, céu. aqui tem um. Sai da frente, João, sai da frente. Eu tenho que atirar nele, sai da frente. Senão eu vou te acertar. Toma. Boa, atira, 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 atira de longe. Não chega perto, não. Ele acha que eles estão matando alguma coisa ali. Eles devem estar comendo algum corpo morto. Com certeza, velho, com Gabriel, certeza. O quê? sabe esse caminhão aqui, sabe? E tá cheio de gasolina, cara. É, depois que a gente pegar os nossos negócios, a gente pode explodir ele, mano. Ah, É, mano. explode então, explode. Já explode agora, vai deixar pra depois. É melhor deixar pro final, você não acha, não? Tá, você tem uma granada aí, acho que Eu já tá tenho. limpo aqui. Se tiver mais zumbi ali na frente. Tá. Vou ligar, Bom, achei. tá, João Vitor, Vou tentar você dá matar esse conta aqui monte aí. fora? Você dá conta de esperar a gente aqui fora? Do. Beleza. Enquanto isso, mais o Pedro, vamos lá dentro e tomara que a gente dê conta, velho. Vamos, Pedro, vambora. Vamos, vamos, vamos. Vambora. Agora é a parte mais importante. A gente tem que entrar aqui e encontrar as armas e as munições, tudo que o João Vitor falou. Tá bom. Ele disse que tá no subsolo, né? Vamos, vamos, vamos. Abre, abre, abre. Vem, eu tô aqui na frente esperando. Vamos rápido, cara. Aqui tem barracas de soldados. Vambora, vambora, cara. A gente tem que chegar lá. Meu Deus do céu. Segue, Vamos. Mano. segue. Fica armado, fica armado. Ô, Gabriel, Fica armado. eu tenho 5 granadas aqui, eu posso. Se tiver muito, eu posso tacar umas duas, pelo Não, não, menos. não usa as granadas aqui embaixo, não. É perigoso. Vai que tem algumas bombas aqui, alguma coisa. Algum sistema de gás, é muito perigoso. Ó, tô Eu acho que descendo. aqui é o final, é o final, é o final. Tem barulho de cachorros, mano. Será que tem cachorros aqui nessa base? Ah, eu acho que sim, mano. É possível. Devem ser aqueles Chega. cachorros do exército, né? Que
Aqueles farejadores, né? É, por aí, Meu por aí. Deus. Agora, qual porta a gente vai, cara? Vixe, Gabriel, tem um caminho aqui. Vixe, tem uma cama e uma alavanca. Não, acho que não é aí, não. Eles não iam guardar num lugar tão mal arrumado igual esse aqui. Acho que Mas esse lugar. essa porta aqui pode ser ela. Vamos ver. Se não for ela, a gente tenta a Gabriel, outra. Gabriel, aqui achei uns baús. Vixe, mas tá Vamos, cheio parece de que tudo zumbi. limpo. Zumbis! Meu Zumbis, Deus! zumbis. Nossa, cara, foi por pouco essa. Quase Ó. que a gente entrou sem ver. Deixa eu ver, Eu entro e ataco eles com essa faquinha aqui. Você atira, beleza? deixa eu ver. Beleza, vai. Vamos lá então, vamos lá, vamos lá. Abre aí, abre aí. Abre aí, a gente tem que entrar rápido, cara. Peraí. Vamos lá, vamos lá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, o que que eles estão procurando aqui, velho? O que que eles estão procurando aqui? Toma, toma, toma. Morre, O que que eles estão procurando? Eles nem estão morre, atacando a gente. Esses morre, morre. zumbis estão muito esquisitos, cara. Eles nem estão atacando a gente. Então, Toma. Boa, Gabriel, boa. Acho que já foram tudo Gabriel. embora. Tem alguém aqui? Parece, cara. Deixa eu ver. Podem ser Mano. zumbis. Podem ter zumbis aí nessa Não cela. é zumbi. Mano, tem um cara aqui, Gabriel. Não sei, velho. Não sei o que a gente arruma aqui. Deixa eu ver. Espera aí. Abre. Não quer abrir? Cara, a gente tem que focar na missão. Eu não sei se são Aí. pessoas. Bom, Pedro, acho que tá limpo aqui já, né, mano? Parece tudo limpo aqui. Agora vamos vasculhar esses baús. Esses armários aqui. Vamos vasculhar isso aqui tudo. Gabriel, olha só o que eu achei nesse Eu baú. não achei nada nenhum, tá tudo Ah, vazio. Vamos ver isso aqui. abre esse. Meu Deus. Então o que ele João Vitor ele disse é verdade, cara. Ele não mentiu mesmo. Olha o tanto de munição, de granada, balas, cara. Eu tenho uma missão importante para você. Leva isso tudo. Eu te dou Tudo. cobertura. Guarda tudo que você tiver aí nas suas mochilas aí. Tudo que você tiver aí para guardar, você guarda. Beleza. Ele deve estar esperando a gente lá fora, João Vitor. Pega tudo, cara. Pega tudo que tiver aqui Tá. dentro. Já deu, já deu. Mas tem muita coisa aqui ainda. Eu vou levar um pouco também. Tá. Vou levar um pouco de coisa aqui. Vai Dá pra pegando arrombar aí essa o porta? que caber aí na mochila, você leva Uf. também. Arrombei essa porta aqui. Tô no chão. Espera, espera, mano. Não vai na frente, não. Vamos junto, porque esse lugar aqui é perigoso. Já viu o tanto de zumbi que a gente achou aqui, né? Passa. Mano. Opa. Já tô passando também. Vambora, vambora. Vamos subir isso rápido, mano. Vamos subir isso rápido. Porque tá arriscado aqui, velho. Tá bem arriscado. Nossa, eu tô muito doente. É, a nossa próxima prioridade é Gabriel. conseguir. Gabriel, tem um negócio ruim acontecendo. Nossa próxima prioridade é conseguir remédios pra você, mano. Você não tá muito bem, não. Ô, Gabriel, eu ia tomar um pouco de água porque eu tava com um pouco de sede. Ela tá meio azul, cara. Não, é verde. A água tá verde? É, tá ficando um pouco verde. Será que o, né, um pouco de zumbi contaminando a água? Não sei, não sei. A água que a gente tinha pra beber, que tava no nosso estoque? Não, água ali de baixo. Não, não bebe água daqui não. Essa base aqui, ela tá abandonada há um bom tempo. Melhor a gente não pegar nada daqui não. Não, Tô pode indo sair. aqui, beleza, vambora. Não, velho. João, vem pra cá, corre pra cá, vem logo. Nós conseguimos. Missão concluída, nós pegamos munições, armas, o que você disse era verdade. Tinha muita coisa lá, cara. Entra aí, entra aí. Entrei. Ô, pessoal, ali embaixo tem umas camas, é bem mais seguro do que aqui. Vixe, mano. Não, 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 espera, eu não sei. O que que a gente vai fazer agora, né? Vamos passar a noite aqui. Mas tem Deixa eu muito ver. zumbi aqui também. Ué, nós tenta e, né, bota a armadilha dentro dos Não, Gabriel, quase nas portas do quarto. A gente é vigia. Você não lembra? A gente, cada um vai fazer a rota noturna. É, vai ter que ser assim mesmo, porque você tá bem doente, cara. Se a gente sair nessa tempestade aí, é muito Ô, perigoso, mano. Gabriel, eu tenho É uma. muito arriscado. Gabriel, eu tenho uma boa e uma má notícia. O quê? A boa é que aqui tem comida. Beleza. O que que é isso aqui? É enfeite, essas cabeças? É, né? É. E a ruim é que pode estar contaminada. Ah, eu acho que tem uma maneira de a gente ver se tá contaminada ou não. A gente abre e vê se tem alguma uma coloração verde dentro. Beleza. Então vamos, gente. Vamos passar a noite aqui. Eu começo a fazer o turno, beleza? E nos próximos dias a gente já procura uma maneira de ir pra cidade e encontrar o Otávio e tudo que fizeram com ele. Tomara que não fizeram nada de ruim com ele, né, João? É. Beleza, Pedro. Você tá aí na cozinha vasculhando aí? Tô caçando uns negócios aqui. Beleza, eu vou ficar aqui de olho na porta. Tem duas portas de ferro aqui. É muito difícil o zumbi quebrar elas. Esses zumbis nunca vão quebrar essas portas aqui fáceis. A não ser que sejam muitos, né? Uns 50 e eles dão conta. Beleza, gente, eu vou começar dando uma olhada aqui, vou vigiar.
Enquanto isso, procurem coisas de comida e abram aí as comidas no meio para ver se não tem nada verde. Se não tiver, não tá contaminada, beleza? Beleza, estou vasculhando aqui, tô achando umas bolachas. Ok, então. Tá de olho aí, João? Ajuda o Pedro aí. Ah, já tô até comendo um bolinho aqui que tô morrendo de fome, mano. Não tem nada verde aqui não, tô Ah, não. vasculhando. Então tá tranquilo. Vê se vocês acham alguma coisa para mim também, que eu tô até enjoado de comer pão. Mas beleza, galera. Vou ficar de olho aqui.